Fala rapaziada, beleza? Sabe a mafish que já é uma baita de uma isca e que pega muito peixe, uma das iscas mais utilizadas? Agora tá entrando no frio, então eu vou mostrar para vocês uma maneira de você deixar essa isca mais pegadeira ainda. Mas antes disso, roda a vinheta. E é isso aí, aproveita, se inscreva aqui no canal, curta os vídeos e aciona o sininho para sempre ter notificações. Isso ajuda muito a gente a produzir mais conteúdo para vocês. Seguinte, rapaziada, a maficha é uma isca que realmente pega muito peixe, é um arrebento. E no inverno o peixe fica mais manhoso, no frio o peixe fica mais manhoso. Então, como tem muito pesqueiro que proíbe a maficha turbinada, eu vou mostrar para vocês como deixar essa isca muito mais fatal para você pegar. Peixe no frio, peixe no inverno e peixe manhoso, e dá para você usar o ano inteiro. Então, pega papel e caneta para você saber o que você vai precisar para deixar essa isca mais fatal ainda no inverno: duas mafiches, eu vou usar duas. Você vai precisar de uma bacia ou um pote, tá? E você vai precisar de água. Sim, é só isso mesmo, não vai precisar de mais nada. Então, vou mostrar o preparo agora. Seguinte, essa é uma mistura para você fazer. Na beira do lago, tá? Não é para você fazer antes, é para você fazer na beira do lago. Se você comprar uma ficha no lugar ou se você levar uma ficha fechada, tá bom, rapaziada. Primeira coisa, vamos tirar aqui as duas fichas, beleza? É isso que nós vamos usar. Primeira coisa, nós vamos esfarelar elas dentro da bacia, tá? Beleza, feito isso. Quanto você mais conseguir esfarelar ela, melhor, tá? Quanto você deixar ela mais fininha, melhor vai ser a liga na hora que você for fazer o preparo, tá? Então, beleza, uma ficha tá aqui. Você vai pegar a sua água, tá? Só que a água não é muita água que você vai usar. Você não pode jogar muita água, tá? Vai devagarzinho. Até achar o ponto. Então, ó, vou jogar um pouquinho só. Só um pouquinho só para conseguir fazer uma massa. Vamos ver, né? Se isso daqui já vai dar, senão não, vou ter que dar uma, uma mexidinha. Mas é só um pouquinho para você conseguir fazer a massa, ó, mais um pouco. Fazer a massa, né? Voltar a pegar a liga e continuar molinha, porque o segredo do peixe manhoso é a massa mais mole, tá? Então vai jogando água aos poucos até você atingir a consistência que você quer para deixar ela pegadeira. Tá, ó. ó tá tomando forma já. Tá? É isso, rapaziada. Você não tá não estamos turbinando uma fiche. Aí, ó. local que não pode, por exemplo, essa daqui é a melhor opção até, acho que até pra usar no dia a dia. Eu gosto bastante que ela fica bem molinha, ó. E agora é só você sovar. Ó, você é louco. olha isso daqui, ó. Ó, molinha. Dá pra você escar, dá pra você utilizar na ultralight, dá pra você utilizar normal de fundo com carretilha tá? Aí é legal você colocar aquele viazinho no anzol, mas ó, esse é um ponto, por exemplo, que eu gosto para pescar. Tá? Aí você pode fazer o ponto um pouco mais mole, um pouco mais duro, só que você não pode jogar muita água, porque senão ela realmente vai soltar, ela não vai dar essa liga aqui, ó. Ó. Você é louco, isso aqui para peixe manhoso é o canal, ó chique, fácil, o segredo do peixe manhoso tá aqui, ó, o segredo do inverno tá aqui, ó, uma massa fácil de ser acomodada, então essa é uma maneira de você pescar com uma fish no inverno pescar no frio ou pescar na welly usa uma bolinha assim, ó você tá maluco, mas aqui, ó top, velho, o peixe vai pegar esse daqui, não vai sentir mais fácil dele acertar o seu anzol e você capturar simples fácil para você fazer na beira do lago coisa de cinco minutinhos 10 minutinhos no máximo você faz essa uma ficar fatal para o inverno e para o frio e é isso aí rapaziada tá aqui ó uma fichezinha molinha para você pescar no frio para você pescar no inverno para o seu peixe manhoso, tá bom? Dica simples, fácil, rápida, e você viu que não precisa de muito ingrediente, né? É uma ficha, água e bacia. Tá, queria agradecer muito minha parceria com a Hyperpesca, que produz as minhas camisas personalizadas, também fazem passaguá, tapete, é show de bola. Queria agradecer também a Tumblr, se você procura... Materiais térmicos como copos, garrafas e canecas, dá uma olhadinha nesse Instagram que eu tô deixando aqui embaixo, que você pode pegar um produto personalizado ou personalizar o produto da sua marca. É show de bola. E se você procura materiais de pesca, quer comprar uma fish, por exemplo, vocês encontram nas lojas Sugoi, tá bom? São oito lojas físicas também tem a loja virtual para você poder comprar no conforto da sua casa. Tamo junto, espero que vocês tenham gostado. Beijo a todos e ótimas pescarias.